Na minha opinião, o principal fator do Orkut começar a desaparecer foi que ele perdeu a guerra para os spammers. Em algum ponto, existiam perfis fakes demais, não existia uma moderação adequada para isso, começou a passar do limite, os spams acabaram extrapolando o aceitável para as pessoas, e quando elas perceberam que existiam outras redes onde outras redes onde elas poderiam entrar e não tinha tanto spam assim, acho que elas migraram para ali. Foi sem dúvida um problema tecnológico, que tinha muito spam, você não podia subir muita foto, dava muito erro. Então, quando surgiu o Facebook, que tinha uma tecnologia um pouco melhor, e era um pouco mais organizado, o Orkut não conseguiu acompanhar o ritmo de desenvolvimento do Facebook, que é um desafio para toda a rede social, porque o ritmo de inovação hoje é gigante. E acho que a saída do Facebook para se manter relevante é: ah, não, eu compro o Instagram, eu compro o WhatsApp, eu compro comunidades e ferramentas de conexão mais eficientes do que eu para incorporar isso. E na época não tinha isso no Orkut, né? O Orkut ficou durante muito tempo como, e até o fim, como um projeto B do Google, que... Exatamente. Então, o Facebook vai enfrentar esse desafio, qualquer rede vai enfrentar esse desafio de como você conseguir fazer tanta gente diferente conviver na mesma plataforma. Porque aí, tipo, começou a entrar classe C no Orkut, ficou desinteressante, aí a galera sai. Então, é uma questão ainda ser o socialismo na internet. Quando teremos uma comunidade onde todo mundo se trate e discute de igual para igual, sem preconceitos?